Seguinte, acaba de estrear no Netflix Vai Anitta, uma série documentário sobre a vida e a carreira da Anitta. E a pergunta que não quer calar, será que a Anitta mereceu ter uma série só dela? Oi, eu sou o Luiz e você tá no canal Aquele Fã. Já se inscreve se não é inscrito, ativa as notificações pra ficar sabendo quando tem outros vídeos. Pra quem me acompanha aqui no canal já sabe sim que eu gosto da Anitta e que dou valor à Anitta. Mas eu já estive do outro lado. Eu já fui uma pessoa que questionava a capacidade da Anitta, questionava, né, a proposta, a arte da Anitta. E não me orgulho disso não, tá? Não me orgulho disso não. Eu acho que soava até um pouco preconceituoso da minha parte. E assistindo essa série no Netflix sobre a Anitta, sobre a vida dela, sobre a carreira, sobre tudo que ela já fez e, enfim, tudo que ela já passou, eu entendo ainda mais, né, de como eu estava errado em relação a ela e de como as pessoas, no geral, estão erradas em relação à Anitta. A série tem 6 episódios, cada um com 30 minutos, mais ou menos, e cada episódio foca em alguma coisa específica. O primeiro episódio vai focar aí no início da carreira, né, na vida dela como era antes, em tudo que ela planejou, né, ou que ela sonhou. E mais assim pro final, vai mostrando ela já se consagrando no Brasil, ela começando a tentar uma carreira lá fora, mostra todo o processo do checkmate, que eu achei sensacional, e mostra todo o poder, né, e toda a visão da Anitta. Uma coisa que me chamou muita atenção em todo o processo é de como ela enxerga além, sabe? De como ela pensa assim, não, além. E isso é sensacional, porque para um artista isso é muito importante, sabe? Você não ficar, não ter esse limite, não ficar muito assim, ai, tá tudo ótimo aqui, vamos ficar só aqui, vamos aproveitar ao máximo isso aqui. Não, a Anitta estava tudo ótimo e ela falou, não, eu vou tentar mais, eu vou reinventar. E, gente, sério, para um artista isso é o que falta em muitos por aí. Sabe, é o que falta em muita gente, não só em artista, mas em qualquer área da nossa vida. Muitas vezes a gente fica estagnado ali naquele processo porque tá cômodo, porque, né, tá tudo legal assim pra gente, e a gente acaba não conquistando algo mais, né, não conseguindo coisas maiores, porque a gente fica realmente estagnado ali. E a Anitta dá um show, né, em relação a isso. Uma coisa que também me chamou muita atenção foi a relação dela com a família dela, né, com o pai, a mãe, os irmãos, amigos próximos. Isso é bem legal também de se ver, porque mostra que ela tem essa base, ela tem esse apego, porque geralmente as pessoas, quando ficam famosas ou ricas e tal, elas começam a se desligar, né, do seu passado, das suas raízes, da sua origem. E é bonito ver que uma pessoa que conquistou tanto, que já tem tanto, permanece ainda ligada às suas raízes. Isso é sensacional. E a gente vê isso também na música, né? Ela sempre lembra muito, né, de onde ela veio, né, as raízes no funk. Ela não é aquela artista que tem vergonha ou receio de comentar sobre o passado. Não, ela fala de boa e ela tá ali pra mostrar aquilo e levar aquilo pra outros públicos, que é muito interessante. E, enfim, como pessoa, né, pelo menos na série, o que ela mostrou na série, como pessoa ela deu um show, tanto quanto como artista e empresário. Eu acho que, lógico, todos nós temos o direito de não gostar da música da Anitta, de não gostar da Anitta, de não gostar da artista, de não, enfim, todos nós temos esse direito. Mas o que eu vejo muito, principalmente aqui no Brasil, é esse desprezo pelo nacional. Eu mesmo tenho aquele negócio, ai, não vou assistir filme nacional no cinema, eu não faço questão, porque geralmente é sempre aquelas comédias babaquice, com os mesmos atores. Mas aí o que acontece, existem vários outros filmes nacionais rolando e a gente, por preconceito, a gente não dá esse espaço, e justamente por a gente achar que todo filme nacional é a mesma merda. Então existe esse preconceito, eu preciso quebrar esse preconceito, assim como eu quebrei com a Anitta. Porque assim, a gente vai sempre, as pessoas enxergam a Anitta sempre como, ah, uma funkeira, ah, o que não é desmérito nenhum, mas as pessoas enxergam o funk com desmérito, né? As pessoas enxergam
o cantor nacional com desmérito. E eu tenho certeza que a Anitta sofreu muito com isso, porque até hoje as pessoas a julgam dessa forma, né? Desmerecem todo o processo, desmerecem toda a carreira, tudo que ela conquistou, porque ela veio da favela, porque ela cantou funk, canta funk, porque ela mexe a bunda, dança e qualquer coisa. A pessoa vai arrumar um motivo pra não gostar da Anitta. Eu mesmo conheço várias pessoas que, enfim, esculhambam a Anitta de várias formas. E eu tento explicar, gente, de várias formas, tudo isso tá errado. Porque, assim, se você critica a Anitta porque ela mostra demais o corpo, faz danças sensuais, é o corpo dela, né? É a dança dela, sabe? Se você... Ah, as letras são muito vulgares. Vulgar pra quem? Né? De onde tá saindo isso? Então, assim, a gente tem que parar de colocar nossas questões pessoais, nossos gostos pessoais, acima de um trabalho artístico de alguém. Isso é bem claro. Porque, assim, pegando a Anitta como exemplo, tá o mundo todo enaltecendo a Anitta, grandes produtores, grandes artistas, todo mundo dizendo, nossa, como ela é sensacional, nossa, como ela é focada. Gente, os produtores, né, na série, meu Deus do céu, falam muito bem dela, lógico, é uma série do Netflix sobre ela, então lógico que eles vão falar bem. Mas eu tô pegando exemplos não só da série, mas tipo, no geral mesmo, você vê as pessoas lá fora mostrando o quão grande e maravilhosa ela é. E aí você vem pro Brasil, por mais que ela seja muito famosa aqui, as pessoas gostam muito, mas você vem pro Brasil, a galera tá esculhambando a Anitta, sabe, desmerecendo. Pelo simples fato, às vezes, de não gostar do trabalho, de não... Ah, não é o estilo da pessoa. Então, assim, eu acho que existe muito preconceito envolvido. A gente vê esses sites de pop, essas coisas, né? Nos comentários, as pessoas sempre estão tentando diminuir a Anitta. E não sabem elas que, muitas vezes, tipo... Elas gostando ou não da Anitta, é ela que tá levando a música brasileira pra outros lugares. Ah, mas essa música é uma porcaria. Meu Deus, tipo, pop, gente. Vocês têm que entender que pop, ele não tem necessariamente que, sei lá, falar sobre questões filosóficas de ser ou não ser. Pop é isso. Você acha que uma música de Britney Spears tá falando sobre o quê? Você acha que uma música de sei lá, essas divas pop por aí, tá falando sobre o quê? Sabe? São uma ou outra, às vezes, uma música ou outra de um artista pop ou outro que sai da linha, né, de sexy, sai da linha, né, de dançar e tudo mais. Pop é isso. E a Anitta é uma artista pop. E uma artista que tá levando o pop nacional pra todos os lugares. A série, ela é muito legal pra gente entender isso. Entender que é algo muito maior do que os nossos achismos. Sabe? Eu mesmo tô aqui tecendo vários elogios à Anitta, sabe? Ai, amo as músicas, amo os clipes, amo as coisas que a Anitta produz. Eu tô aqui tecendo elogios. Mas o trabalho dela, as coisas que ela tá fazendo, vai além desses do que eu acho, sabe? Assim como se eu estivesse aqui falando, ai, não suporto a Anitta, não gosto das músicas dela. Foda-se! O que eu acho, o que você acha, o que as pessoas estão achando, nada tem a ver ou relação com o que é, o que está acontecendo com a carreira e a vida dela. Uma outra coisa que me chamou muita atenção, né, na série, conhecendo um pouco mais da Anitta, foi o fato dela ter esse foco e dela ser assim... Tem uma cena, gente, que ela tá discutindo, ela tava gravando Downtown. Ela não tirou foto do look que ela tava, e ela vai e discute com as pessoas que estavam lá com ela, né, da equipe dela, que não lembrou a ela que ela tinha que tirar foto. Que é um trabalho que eles tinham que fazer. Porque ela já está, ó, com a cabeça focada em várias coisas. Ela está tendo que cantar, dançar, né? O J Balvin estava chegando e tal. E, poxa, as pessoas estavam ali, parece que estavam de férias. E, gente, é uma leoa, sabe? Parece que se transforma, a mulher se transforma. E, gente, eu fiquei todo arrepiado na hora, porque, tipo, é um tapa na cara, né, de todo mundo que acha que diminui o trabalho dela, diminui a capacidade dela.
E a gente também levando pra outro patamar, até um tapa na cara da gente também, né? Porque a gente às vezes não tem tanto foco, né? E a gente, e uma coisa que eu percebo é, justamente, pra você ter esse sucesso, pra você ter todo esse reconhecimento e tudo mais, você tem que ter foco. E é o que mais ela tem. E foi incrível aquela cena. Em Vai Malandra também rolou um BO lá, que ela ficou, tipo, teve que tomar o controle, sabe, da situação. E também achei sensacional. Então, foi uma coisa que me chamou muita atenção, de como ela se transforma quando ela tá no trabalho, sabe, quando ela tá fazendo e tal. Tipo, antes de ela entrar em cena pra gravar alguma coisa, você vê a Anitta brincando, fazendo piada, blá blá blá. E quando ela tá em cena, você vê se transformar, a mulher se transforma. E é sensacional. Então, assim, eu realmente fiquei surpreso até, porque eu esperei uma série, tipo esses documentários que a pessoa fica mostrando assim a vida, né, tal, uma coisa meio superficial. E eu esperava isso e encontrei uma série muito mais completa, sabe? Uma coisa mais, assim, complexa até, mostrando a questão de empreendedorismo, né? Da visão dela, do que ela quer, do que ela não quer, de onde ela vai chegar, de onde ela não vai, enfim. A série mostrou muito isso e eu super recomendo, principalmente para as pessoas que não gostam da Anitta. Porque as pessoas que gostam, né, vão se deliciar, vai ser maravilhoso. Mas as pessoas que não gostam, sério, se você se tirar a sua mente assim, um pouco, né? Sair um pouco da bolha, porque tem muito isso também. A gente fica numa bolha, principalmente com rede social, a gente fica numa bolha achando que só consumindo aquilo que a gente gosta e conversando com pessoas que gostam das mesmas coisas, a gente fica nessa bolha. E quando vê uma coisa diferente, a gente começa a atacar. Então, assim, sai dessa bolha, liga o Netflix, bota aí na série da Anitta, entendeu? Esquece que você odeia a Anitta e assiste. Entenda a Anitta, entenda o conceito, entenda a proposta. Eu tenho certeza que você não vai gostar dela, não vai gostar do produto dela, você não vai gostar de nada disso. Você pode ter esse direito. Mas eu tenho certeza que você vai começar a respeitar, pelo menos. Entender e começar a respeitar a Anitta como artista, porque ela merece. A gente se vê na próxima dica, a gente se vê no próximo vídeo. Então é isso. Falou. Já vou.